estamos hoje aqui na cerimônia de casamento, celebração de felicidade da Vanessa dos Santos, que agora é Vanessa Borba, e o Diogo Castro Borba. Vanessa, qual foi o filme que passou na cabeça? Qual foi a emoção? Qual foi o impacto nesse coração e nessa mente quando tu desceu daquele jipe camuflado aqui em Atlântida, no Bali High, para o sim definitivo? Ai, não sei nem descrever o que eu senti. Foi muito emocionante mesmo. O coração tava disparado. Foi muito emocionante. A emoção que tu sentiu, dá para descrever antes do casamento? Porque tu tava aqui, se filmasse, dava um best-seller. Foi difícil. Foi difícil porque esperar a pessoa que eu sempre quis, especial demais. A noite mais especial da minha vida. Como é que nasceu essa história de amor e que provavelmente vai ser um exemplo não só de vida, mas para vários casais? Foi uma história bem diferente, não diferente, né? Hoje em dia já é mais atual. Nós nos conhecemos através da internet e marcamos um encontro e estamos juntos até hoje. A gente nunca ficou um dia longe. E tem pessoas que ainda falam mal da internet. A internet ajuda tudo. Sim. Nunca mais separamos, nem um dia. E uma mensagem aqui para o casal que tu deseja para o Diogo? Eu desejo que ele seja muito feliz do meu lado, que eu amo muito ele e que eu vou fazer ele muito feliz. Diogo, e agora uma mensagem para... Já que a gente não teve os votos, né? Do mesmo jeito, eu quero ela do meu lado sempre, quero fazer ela feliz todos os dias. Todos os dias. Diogo, casamento é doação, casamento é sofrer lado a lado, é vencer lado a lado, é conquista, é solidariedade, é muita doação. E vocês parece que estão preparados para esse grande desafio. Sim, com certeza. Com certeza. Bom, que sirvam esse casamento, essa celebração, o início de uma grande vida, e que o universo, hoje aqui nós estamos na beira da praia de Atlântida, em frente ao Bali High, que sirvam, que o universo conspire cada vez mais e todos os dias a favor da felicidade e o fortalecimento do casamento de vocês. Que assim seja. Gratidão, universo. Gratidão, universo. Muito obrigado. A emoção de ter visto, qual foi o filme que passou na sua cabeça vendo a filha hoje dando o sim? É muito difícil falar num momento desses. Porque a emoção é muito forte, muito forte. E o senhor começou, pegou ela de pequena, adolescente, e hoje entrega para o noivo. E isso é uma emoção muito grande, né, senhor? A emoção é enorme. E aquela ansiedade de ver a felicidade se realizando e que ela se perpetue, entende? Que isso é mais importante nos dias de hoje, que é tão difícil. Então, a gente está emocionado mais por isso, por ver um casal jovem, que pensaram bastante e que chegaram à conclusão que poderiam viver juntos. Isso só enaltece os dois, como nos gratifica muito bem. Então, a gente fica agradecido a Deus por esse ato que foi realizado agora. E que ela e ele sejam felizes, eternamente felizes. Dona Eliane, podemos dizer que uma cerimônia muito emocionante, desde a chegada da noiva até o final, né? Sim, muito lindo, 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 lindo. É muito emocionante. O que podemos desejar para esses noivos, assim, jovens, fortes e com uma vontade muito grande de vencer na vida? Hoje a juventude passa por enormes dificuldades. Pela liberdade que existe hoje, isso veio, eu acredito, em prejuízo dos jovens. Mas os nossos jovens são gente boa. Positivo. Então a gente só espera o melhor para eles, que se dediquem um ao outro, que haja amor, que haja fidelidade, que haja respeito.
pai, que tenham paz e continuem a vida assim, com felicidade, junto a todos os familiares. E que o universo conspire a favor dessa união e dessa felicidade, né, senhor? Com a graça de Deus, sim. Sim. Estamos aqui na celebração do casamento, da união, da felicidade, da solidariedade, da cumplicidade do Diogo e da Sabrina. Eu estou aqui com os pais do noivo e hoje esposo do Diogo, que é o Mário César Paiva Borba, que é o pai do noivo, e a Nara Borba, que é a mãe do noivo. A emoção, dona Nara, de ter visto o filho hoje no Sim, qual foi o filme que passou na sua cabeça? Nossa, desde o nascimento, né? É maravilhoso. Foi perfeito, é. Demais, nossa. Fica arrepiada, não tem? Muito, como... muito. Mari, como é que é ver o filho casado? É o primeiro filho, é o segundo casado? É, filho sim, né? Mas a minha filha mais velha também foi uma cerimônia semelhante a essa. É, na beira da praia também, né? Eles gostam disso, né? Mas é uma grande tensão que gera esse, esse antes do sim, né? Com certeza. Não, olha, é indescritível. Não dá pra gente imaginar. A gente acha que está preparado, mas na verdade a gente não está preparado. Agora é um casal que tem tudo para ser muito feliz, né? Ah, com certeza. E se Deus quiser, vão ser felizes. Um pouco assim, como é que a senhora viu a história desde o início deles e hoje, vendo eles casados, assim, como é que a senhora viu, a senhora já desde o início viu que havia um brilho nos olhos deles? Então, eu acredito que sim, né? Porque eles se conheceram de uma forma assim, não foi em festa, né? Foi num local até, como é que eu posso dizer, um local simples, né? E eles se conheceram, botaram o olho um no outro e se apaixonaram, né? Não se largaram mais. E hoje o sim definitivo. Com certeza. E vai ser para sempre. Agora, a demora da noiva mata, né? Nossa, eu já estava preocupado. O meu não foi assim, pelo menos, não demorou tanto. A dona Nara não lhe judiou tanto. Não, com certeza não. Então vamos desejar aqui que o universo conspire a favor do Diogo, da Sabrina, e que eles possam trazer para vocês, através da felicidade deles, muita felicidade para a dona Nara e para o seu Mário. Seu Mário, sucesso e parabéns para o casal. Muito obrigado. Amém. Estamos aqui hoje na celebração do casamento da Sabrina e do Diogo, hoje aqui na beira da praia, na praia de Atlântida, junto ao Bali High. E eu estou aqui com a Melissa Santos, tá? E que é filha da noiva, e também a Maria Eduarda. Melissa, qual foi a emoção que tu sentiu quando viu a mãe chegando, indo em direção ao sim definitivo? Eu fiquei bem feliz. Ficou feliz? Não deu uma emoção muito grande? O coração não deu uma disparadinha um pouquinho? Sim. Ficou um pouquinho arrepiada? Sim. Agora, e o que, que tu achou da cerimônia, vendo ela chegar de jipe, na beira da praia, o atraso também, como é que foi? Foi bem bonito. Tudo bem bonito. Bem bonito. Ela chegou pra casar, toda de branco. Tava muito linda, chorei um monte, fiquei muito emocionada. E costumo dizer que foi uma celebração diferente, porém muito emocionante, né? Sim, ficou muito a cara deles. Arrepiou do início ao fim, né? Sim, com certeza. Quero agradecer a presença de vocês hoje aqui e que o universo conspire cada vez mais a favor da felicidade da Sabrina e do Diogo. É isso? Sim. Obrigada. Estamos aqui na celebração da cerimônia do casamento, na beira da praia aqui de Atlântida, dentro do Bali High. Eu tenho a honra e o prazer de receber o Matheus Siqueira e a Camila. Matheus, que é filho da noiva. Matheus, qual foi a emoção, o filme que passou vendo a tua mãe casando e retomando um novo universo, uma nova vida de felicidade, de harmonia com o Diogo?
Bom, primeiramente eu tava muito nervoso, né, que ia ter que levar ela. Só conseguia pensar nisso, mas foi lindo, ela tava linda, o Diogo tá ótimo também. E eu só espero o melhor pra eles, né, e eu sei que vai dar tudo certo. Camila, que cerimônia, né? Impactante, emocionante e diferente, né? É verdade, foi muito lindo. A gente espera muito que eles sejam muito felizes, porque a Sabrina é minha mãe, assim, considero ela uma mãe pra mim, eu amo ela demais e eu tô muito feliz por ela ter encontrado o amor de novo e eu espero que ela seja muito feliz com ele. Uma mensagem aí para Sabrina, que é tua mãe, e também pro Diogo, que tem a responsabilidade de construírem a felicidade dos dois juntos. Bom, nós dois só esperamos que eles sejam realmente muito felizes, uma vida de respeito, amor, confiança e tudo, e cumplicidade, acima de tudo. Camila, o que podemos desejar para os novos, os noivos e agora casados, o Diogo e a Sabrina? Olha, só felicidade. Os dois merecem muito ser felizes e é o que nós todos aqui desejamos para eles, porque são pessoas maravilhosas, nós queremos sempre o melhor para eles. Agora, que celebração, que tudo perfeito, né? Desde o início até o fim, né, o Matheus? Ah, com certeza, a decoração tá linda, a cerimônia foi linda, tudo tá perfeito, não tem no que reclamar. O que podemos desejar para esse novo casal que está transmitindo muita união, muita felicidade e muita cumplicidade? Nós desejamos toda a felicidade do mundo, né? Tudo que Deus possa reservar de melhor para eles, né? Eu sou como segunda mãe para Sabrina, conheço ela desde pequenininha, né? Então, além de todo o lado emocional, conheci ela com 4 aninhos, imagina, né? Eu praticamente sou a segunda mãe, me considero, e eu sei que ela me considera também, né? Então, estou muito feliz, nós estamos muito felizes, né? O Diogo, uma pessoa muito especial. E, além de tudo, meu braço direito no cartório há 25 anos, né? Então, é maravilhoso poder estar aqui. Reúne um astral bom. Isso aí. Márcio, o que podemos desejar para o casal? Toda a felicidade do mundo, né? Eu como irmão, né? É isso aí. É o que eu tenho a desejar para ela e para o Diogo. Nós estamos muito felizes. Muito felizes. Parabéns aí vocês como padrinho e vamos torcer que o universo conspire cada vez mais a favor da felicidade de vocês e deles também. Isso aí. Muito obrigada. Obrigada. Estamos aqui na celebração de casamento do Diogo e da Sabrina. Eu tenho a honra e o prazer de receber o Carlos Henrique Comaceto, que é um dos padrinhos por parte da noiva. Carlos, se tu desse um discurso agora emocionante, um evento na beira da praia, um evento diferente, mas com muito charme e muita emoção. Na verdade o Bali High é o lugar perfeito, né, para o pessoal aqui de Capão, para grandes eventos, né? Então é um lugar que é de praia, mas é um lugar que tem toda a estrutura para receber um evento desse porte, é um lugar lindo, o pessoal da decoração caprichou também. Então espero que os noivos possam aproveitar aí depois do casamento. Uma mensagem para o novo casal. Eu quero que eles sejam muito felizes, que... Eu sou sobrinho da Sabrina, ela é uma pessoa muito especial para mim. Eu vejo a felicidade dela desde que eles se conheceram, então que o amor deles possa durar aí por toda a eternidade e eles aproveitem bastante. Luciana, a emoção desde o início, quando ela desceu do jipe até a hora do sim? Nossa, a emoção de ver a minha amiga linda, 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 linda. E saber que ela está fazendo a coisa certa, que ela está feliz, que ela nunca teve dentro desses 15 anos que eu conheço ela, que eu aprendi muito com ela. Assim, é maravilhoso. É uma sensação maravilhosa. Foi um evento que emocionou antes de iniciar, porque aquela demora faz parte do charme da noiva, mas deixa todo mundo muito tenso, né? Fica todo mundo ansioso. E foi uma surpresa para todos a chegada dela. Estava esperando de um jeito, chega de outro. Então, muito, muito legal. E a gente feliz com ela, por ela estar feliz. O Diogo, um grande rapaz também, um grande amigo. E desejar a ela toda a felicidade aí ao casal, né? Os padrinhos são responsáveis por uma parte da felicidade. Porque casamento é cumplicidade, é doação,
é sofrer na derrota, alegria na hora da vitória. E o que podemos desejar para o casal? Olha, como eu disse, toda a felicidade do mundo para eles, que eles tornem uma família de exemplo para todos, que eu acredito que vai ser. Eles são pessoas especiais, então vai ser, com certeza, vai ser um grande casal, que vai ser tudo de bom na vida deles. Luciana, o que podemos, como madrinha, desejar para esse novo casal que está inspirando muita felicidade, que está transpirando muita união? Olha, eu sou suspeita de falar e desejar alguma coisa para Sabrina e Vanessa, para o Diogo, que eu conheço há pouco tempo, mas muito maravilhoso com ela. Sim, eu desejo que ela seja muito, muito feliz, como ela já está sendo, e que ela tenha um caminho certo de muito amor e carinho entre os dois. E para o que ela precisar, a gente está aqui como padrinhos, como amigos, a gente está aqui. Celebração, uma cerimônia de casamento do Diogo e da Sabrina. E nós temos agora aqui com os padrinhos por parte do noivo, que é o Thiago Castro e a Camila Ávila. Camila, a emoção de ver o cunhado, e vocês que chegaram agora direto de Londres para essa cerimônia, a emoção de ter visto essa cerimônia? Demais, com certeza. Emoção total. Ainda mais que eu conheço ele há bastante tempo, então vi ele crescer. Então, me emocionei bastante. Thiago, como é que é sair de Londres, diretamente de Londres, para ser padrinho do teu irmão aqui, por parte do teu irmão, do Diogo, e encontrar uma celebração emocionante como foi essa de hoje? Nossa, é muito lindo, né? Emocionante. Para mim, nossa. E além do mais, é meu irmão mais novo, né? Então, é muito emocionante, com certeza. Festa muito linda, noiva linda demais, ele muito lindo. É, demais, tudo de bom. Quanto tempo está lá em Londres? Ah, agora, fazia 2 anos já que nós não viemos no Brasil já. E esse foi o motivo daí de vir voando para o Brasil? Ah, com certeza, né? Agora, esperava uma cerimônia na beira da praia, aqui em Atlântida. Foi realmente assim, provavelmente uma das maiores e mais emocionantes festa aqui do Balihai, aqui segundo o Luciano do Balihai. Diz que ficou assim impressionado com a decoração, com tudo, foi muito perfeito, né? Sim, foi lindo demais. Até quando nós viemos, nós não sabíamos que era no Balihai, mas não sabíamos que ia ser emocionante dessa grandeza que foi, né? Foi lindo demais, foi maravilhoso, está sendo maravilhoso. Camila, são várias emoções, né? Que nem diz o Roberto Carlos. Uma sair voando de Londres, outra sendo padrinho, outra vendo uma cerimônia impactante e muito emocionante, né? É, com certeza. Nós estamos aqui, nossa, agradeço demais a Deus pela oportunidade de a gente vir prestigiar o casamento do meu cunhado e participar dessa cerimônia linda, que foi um sonho, um casamento dos sonhos, com certeza. Falei com teu pai, ele estava mais nervoso do que o noivo antes. Tu também ficou um pouquinho nervoso antes? Como é que eu vou te dizer? Eu tava naquela, vou perder mais um soldado, né? Perder mais um soldado. Eu tava tipo, eu olhava pra ele, eu via que ele tava meio ofegante e tal. A menina, não, mas ela vai aparecer, ela vai vir. Talvez, ele tava meio apreensivo até, né? Que tá demorando. Eu digo, vai que o Jeep deu uma atolada ali na areia, ali adiante e tal, mas chegou. Estamos na celebração de casamento, da cerimônia de casamento da Sabrina e do Diogo. Eu tenho a honra e o prazer de receber aqui a Tati Grabowski. Foi correto o sobrenome? Grabowski. O que podemos desejar para esse novo casal que transmite muita cumplicidade, muito amor, muita ternura e muita doação? Muita felicidade para eles. Nossa, eles são uns queridos, nossos amigos de coração. Nós somos da parte do Diogo, somos padrinhos dele e a gente deseja a eles toda a felicidade desse mundo. Juliano Borges, o que podemos desejar esse novo casal? Que um casamento é sempre um grande desafio. É um casamento, uma mudança de país, uma mudança de rumo, sempre é um desafio. O que podemos desejar para esse novo desafio desse casal? Felicidade, paz, muito amor para eles e que Deus ilumine sempre o caminho deles, porque eles merecem, né? E eu acho que o que Deus une, né, que o amor deles foi unido por Deus, ninguém nunca na vida vai separar, se Deus quiser.
parabenizar aí vocês como padrinhos. Gostaria de que tu passasse assim alguns conselhos para contribuir para a felicidade do casal. Bastante cumplicidade, respeito, carinho, acho que acima de tudo, acima de qualquer coisa, é isso aí. Juliana. A sinceridade, né? A cumplicidade, como a minha esposa diz, e ser sincero todo dia. Todo dia tem que ser sincero, tem que abrir mão também, né? Tem que abrir, tem que dar o braço a torcer todo dia. O casamento é uma construção que todos os dias... Construção. O casamento é como se fosse também uma flor, tem que regar. Tem que regar ele todo dia para que ele cresça, se fortaleça, né? E se torne uma árvore eterna aí. Que o universo conspire a favor de vocês como padrinhos e também do novo casal. Obrigado. Amém, amém. Estamos aqui com a Carol Castro e com a Kathleen Castro, que hoje foram madrinhas, participaram dessa grande celebração da união, de felicidade, do casamento, do Diogo, que é o tio delas, e também da agora, a tia Sabrina. Carol, a emoção de ver esse casamento do tio hoje aqui na beira da praia, um casamento diferente e emocionante, né? É, muito emocionante. Eu chorei na hora que meu tio entrou. É muito lindo. Porque aquela demora da noiva ali, ô Kathleen, deixa um pouquinho nervosa as pessoas, né? Eu ficava olhando pra todo lado, querendo saber pra onde que ela ia vir, por onde que ela ia vir. E a chegada dela foi surpreendente, com aquele Jeep camuflado, na beira da praia, um pouquinho antes do anoitecer, foi emblemática, né? Foi, muito. Gostei bastante, foi bem legal. Carol, ficou o coração bateu um pouquinho forte na hora de escutar o sim ali do tio? Muito. O que podemos desejar para os tios? Muita paz, felicidade, amor, paciência. Carol, antes de vocês irem morar em Londres, o que podemos desejar para os tios aí de vocês? Que eles sejam muito felizes, que tenha muita paz, muita paciência e é isso. Muita felicidade, muita paz. Bom, então que o casal, o Diogo e a Sabrina sejam muito felizes, que o universo conspire a favor deles e que o universo também conspire a nova vida de vocês em Londres. Parabéns, hein? Obrigada. Obrigada. Thank you.